Russia, Brazil has been working the last 2 years on environmental education program, trying to cover two great areas in Brazil. The north part of the country, where we have the Amazon region and the rainforest there, and also in the northeast, where it is semi-desert area. So this program is trying to reach out young and leaders to take responsibility for their environmental issues in their local areas. We're trying to work through with them ideas and potential projects that they can carry on in their communities. In 2009, we have reached out almost 400 leaders, which represent around 200 churches in these two areas. Tem sido uma grande alegria trabalhar com a Rocha Brasil. E neste trabalho, a gente tem tentado levar a mensagem da Bíblia para as igrejas, para desenvolver trabalhos relacionados ao cuidado da criação a partir da igreja local. E uma das experiências que me marcou foi uma igreja muito pequena, muito simples, que a partir do trabalho que a gente desenvolveu junto com eles, eles criaram uma fábrica de vassouras a partir de embalagens PET. E essa fábrica, ela, num curto prazo de tempo, contratou quatro pessoas da comunidade, uma comunidade bastante carente, e ao mesmo tempo resgatou do ambiente 22 mil garrafas descartáveis. Foram produzidas então essas 11 mil garrafas a cada mês, e a igreja tem usado esse recurso para melhorar o trabalho social que a igreja tem com as famílias carentes e também expandir. Então essa fábrica artesanal já vai fabricar agora mais 2 mil garrafas por mês. E esse trabalho mexeu muito comigo porque é um trabalho no Brasil muito importante, porque ele enfoca tanto a questão ambiental quanto a questão social. Eu tenho um grande sonho para a Rocha Brasil. Até então, a gente tem trabalhado com um público mais adulto. E eu gostaria muito que a Rocha Brasil também trabalhasse com um público infanto-juvenil, crianças e adolescentes. E neste sonho, a vontade, o desejo é de trazer as crianças, os adolescentes, para ter um tempo de proximidade com a natureza. Um tempo de proximidade com a criação de Deus. Hoje as nossas crianças, os nossos adolescentes tornaram-se muito urbanos e eles perderam a conexão com a natureza, com o ambiente. E muitas delas não conseguem ligar, por exemplo, o leite que tomam a uma vaca, e sim a um supermercado. E a ideia é que a gente possa ter acampamentos nos períodos de férias nas 5 regiões do país, norte, sul, no nordeste, no centro-oeste, no sudeste, com atividades de contato direto com a criação. E trilhas interpretativas, brincadeiras, banhos em cachoeira, jogos, estudo da Bíblia, e que a gente possa ali fazer uma conexão e entender que a criação é o templo de Deus e que nós precisamos cuidar desse templo.